Olá pessoal, tudo bem? Eu sou André Felipe, corretor de imóveis, e hoje nós vamos conhecer uma casa aqui no Quinta dos Ventos. Essa casa que tá show de bola, prontinha para morar, como vocês podem ver. Eu tô aproveitando aqui um pouquinho, aproveitando para dar uma descansada, enquanto o Murilo, que hoje tá dando um suporte bem bacana aqui pra gente da Tríade. Agora o negócio tá profissional, viu, gente? Até então eu gravava o quê? Eu mesmo aqui, ó. Vou continuar fazendo isso, mas agora tem o pessoal da Tríade que vai fazer essa gravação aqui pra gente, para deixar muito mais dinâmico e mostrar muito mais detalhes para vocês. Essa casa aqui é uma casa que ficou pronta no final de 2022. O proprietário, ele construiu para morar. Hoje ele mora na casa, ele viajou hoje, então a gente aproveitou para vir fazer o vídeo, para apresentar para vocês no detalhe, e quem sabe não é a casa que vocês estão buscando. É uma casa com 336 metros de terreno, 173 metros de construção. E tá super completa, mas vamos parar de enrolação. Vamos apresentar essa casa aqui no detalhe. Nós estamos aqui na sala. É uma sala que já tá com rack, um planejamento aqui com rack, painel de TV. Tem uma super TV aqui, deve ter o quê? Uns 70 polegadas aqui, né? Tá um cinema particular, privativo, de quem tá morando aqui. Todo projeto de iluminação, vocês podem perceber, LED pelo painel. Aqui, ó, o pé direito alto, nós temos iluminação, o forro de madeira que dá um aconchego, fica muito bacana, ficou bem gostoso de ficar aqui. Pensa numa noitezinha, comendo uma pipoca, assistindo uma TV, deita aqui, ó, com a namorada, com o namorado, não sei. E o que mais? Porcelanato, nós temos a casa toda em porcelanato, então uma casa muito bem projetada, show de bola, ó. Filé. Dormitório, depois a gente vai para a cozinha e a gente finaliza lá na fachada da casa. Aqui nós temos o acesso de três suítes, tá? Tem a suíte master ali, tem essa suíte aqui, a gente não vai entrar aqui porque tem uma pessoa trabalhando ali, então não vamos atrapalhar, mas são três suítes completas, tá bom? Vamos entrar aqui, daqui é a primeira suíte. Nós já temos aqui um banheiro, já com box, aquecimento solar tanto nas torneiras quanto nos chuveiros, tá? Ventilação natural também, então traz todo o conforto que você precisa, não tem segredo. Um dormitório já com armários, e o mais legal, você já está com ar-condicionado também. Pensa que você vai entrar numa casa, vai ter que fazer sujeira, vai ter que fazer um trabalho todo para poder instalar armário, ar-condicionado. Aqui você não tem isso, você já vai ter a casa prontinha para entrar e morar. É só pôr sua cama aqui, tirar um cochilinho e dormir. Persianas das três suítes automatizadas. Não quer levantar da cama para subir ou baixar a persiana? É só apertar o controlinho e relaxar. Móveis planejados, tudo da forma Legme, uma empresa já conceituada aqui em Ribeirão Preto, de móveis planejados. Então são armários de qualidade, você não vai ter problema. Pode contar que vai durar muito. Afinal, a forma Legme, se eu não me engano, é do proprietário que construiu essa casa, então ele colocou aqui o que tem de melhor, né? Com certeza ele colocou o melhor material, colocou o ar-condicionado top, então não tem segredo. Vamos lá agora para a suíte master. Como eu falei para vocês, aqui tem uma suíte, mas a gente deixa ela quietinha aqui. Aqui no caminho nós temos um roupeiro bom, né? Quanto mais espaço de armazenamento, legal. Que você põe só roupa de cama, que você usa de vez em quando, põe mala, tudo aqui. Dormitório do casal, dormitório dependendo do tamanho da sua família. Olha o tamanho dessa cama. A cama já é grande. Nós temos um bom espaço aqui dos lados, ainda para você aproveitar. Então você pode colocar uma cama aqui king, uma super king, tranquilamente, não tem segredo. Harry Potter, gosta de Harry Potter? O armário de fora a fora. Armário de fora a fora aqui, ó, até a saída ali, até o final da porta. Um painel também, tudo forma Lego, tudo coisa boa. Ah, André, o que que vai ficar na casa? Tudo é negociável. André, eu quero a casa do jeito que tá. Quem sabe? É só a gente senta, negocia. Às vezes é aquela casa que você vai entrar e morar mesmo, não vai ter segredo. A porta aqui da suíte master é uma porta balcão, que é de cima a baixo, também automatizada. Você pode sair aqui direto, vai para a área da piscina. Não tem segredo, tem um paisagismo muito legal ali. Então você tem uma harmonia entre os ambientes aqui, ó. Chique. Agora a gente vai lá para a cozinha, que é a área onde nós temos fazer uma churrasqueira. Usa churrasqueira, né? Pai recebe a família, recebe os amigos. Tenho certeza que você vai gostar. Só que antes de chegar na cozinha, nós temos esse ambiente aqui, ó. Que legal. Ele tem abertura de todos os lados. Você consegue ter aqui uma circulação de ar muito legal. Se você é uma pessoa mais espiritualizada, gosta de meditar, olha que lugar bacana. Do lado aqui, ó, aproveitando, do lado aqui a gente tem uma casa já construída. É uma casa térrea, então não tem visibilidade aqui para dentro da sua casa. Então aqui você pode fazer um cantinho para meditação, ó, bem gostoso.
acorda de manhã, vem, medita e pauleira no trabalho. Aqui nós temos a cozinha gourmet, uma mesa super grande aqui, bem bacana, para oito lugares, oito não, seis, né? Mas cabe mais gente aqui. Uma mesa grande aqui, a ilha já com cooktop, você tem essas banquetas aqui, enquanto tá fazendo o jantar, fazendo almoço, fazendo churrasco, a galera tá sentada aqui trocando uma ideia, bebendo uma cervejinha, um vinho. Então a casa tá completa. Murilo, mostra aqui, fazendo favor. Aqui a ilha também já tem aqui uma cervejeira. É a cervejeira, né? Cervejeira. Tem aqui armários também. Estão super completos. Você tem aqui as bancadas tudo em mármore, granito. Acho que é São Gabriel escovado isso aqui. Se não for, depois a gente vai descobrir. Mas, a princípio, São Gabriel escovado, com certeza é. É certeza, gente. Não tem segredo, não. São Gabriel escovado é coisa boa. É muito legal, porque quando ela não é lisa, então você tem menos problema aqui com risco e tudo mais. Ela é mais robusta. Churrasqueira a carvão. Então já tem a saída aqui. Tem a pia aqui também. Tem bebedouro. Tem... como chama aquilo ali? De vinho. Adega. Então aqui tem tudo. Tem micro-ondas. Tem a torre quente separada com micro-ondas, forno. A geladeira, pode ver que cabe uma geladeira bem grande aqui já com todo planejado e também climatizada com ar-condicionado. Mais uma vez, André, vai ficar tudo? Tudo é negociável, a gente pode tentar negociar. Vendeu, a gente vem aqui, toma um esquinho, tá? Não vou tomar agora porque senão não consigo terminar o vídeo. Aqui a área de serviço, não reparem, um pouco na bagunça, afinal uma área de serviço é para isso, né? Você tem acesso tanto lateral da casa quanto interno, então você às vezes chega numa casa que só tem acesso externo. Aí tá chovendo, a pessoa tem que pegar a chuva para entrar na área de serviço. Que não, super completo. Além desse acesso, mostra também, ó, armário. A gente tem armários aí atrás. Vou aproveitar que a gente tá aqui. Já vamos dar a volta aqui. Podia sair água, né? Ia ficar legal o vídeo. Ó, paisagismo por toda a extensão da casa. E já é um paisagismo adulto. Já deu tempo de crescer, então ficou bem bonito. Dá uma olhada aqui, ó. Casa de máquina aqui. A piscina. Você consegue ter uma integração bem legal, porque se você abrir aqui, ó, tá jantando ali, tá almoçando, já pula direto aqui na piscina. Piscina aquecida, piscina com hidro, com iluminação. Então você pode estar aqui 10 horas da noite, relaxando na sua piscina, com a sua família. Eu adoraria fazer isso. E aqui, um vestiário. Um vestiário também super completo, grande, não é aquele vestiário pequenininho. Ó, a gente tem aqui a bancada, um box. Olha o tamanho desse box, caramba. É maior que muito banheiro de dentro da casa. Então, bem legal. Ventilação natural também. O que mais, Murilo? O que mais que a gente pode mostrar pro pessoal? Fachada, né? Vamos lá pra fachada, né? Frente da casa. Ah, não esquece, gente. Se vocês estão gostando desse vídeo, é a casa que eu quero visitar. Já entra em contato, o telefone vai estar aqui no vídeo, vai estar aqui na descrição. Entra em contato, agenda a sua visita. André, eu quero visitar hoje. A gente dá um jeito de visitar. O proprietário tá aqui na casa, a gente tira ele da casa e vem visitar. Você tem preferência. E não esquece, curte o vídeo também, já dá uma forcinha. Segue o canal para você acompanhar. Assim como esse vídeo aqui, a gente vai fazer. Nós vamos apresentar aqui vários imóveis que eu tenho certeza que, mesmo que você não vá comprar, se você gosta de conhecer os imóveis que tem aqui na cidade, aproveita para conhecer, acompanha aqui com a gente. Vamos lá para frente. Olha que fachada moderna, uma fachada bem bacana. Você tem aqui vaga de garagem para dois carros, completa iluminação e o forro aqui também, ó, forro de madeira, acompanhando também como é ali na sala. Estrutura metálica, todo porcelanato aqui, então dá uma imponência bem bacana aqui na casa. Iluminação, perfis de LED, você tem quatro vagas de garagem, tá, gente? Duas vagas aqui na parte descoberta, duas vagas na área coberta. E o paisagismo também, olha que bacana. Além de tudo isso, você tem acesso também lateral. Às vezes você vai receber um pessoal para prestar serviço na sua casa, já entra por aqui, vai lá para a área da piscina, para a área de serviço, bem mais facilitado. E a entrada social por onde nós saímos ali. É a casa que você está procurando? Se for, já entra em contato. O telefone está aí. Esquece de acompanhar a gente aqui nas redes sociais. Citrone Brokers agora, focado aqui no Quinta dos Ventos. Eu tenho certeza que a gente vai conseguir te atender com toda excelência, com toda a qualidade que você precisa ter na hora de buscar o seu imóvel. Segue o canal, não esquece, segue o canal para você acompanhar todos os vídeos e ver a apresentação desses imóveis, do conforto da sua casa, do seu escritório. Está deitado no quarto? Já assiste os vídeos aí para depois entrar em contato e agendar a sua visita presencial, tá bom? Valeu, um abraço e com Deus, até a próxima.